que sí. Saiu, né? Tá sem, só que é só colocar por cima. Viu? Você gostou das fotos, né? Banda larga. O Marco vai lá em Pinda, não? Tem razão, né? Tem que ficar aí também. Mas hoje, parece que hoje a turma ia fazer o Big Ride, o Big Biker. Ia sair pra lá e fazer o Big Biker hoje. Fizeram ontem, né? Ontem? Ontem fizeram o Big Biker. Ah, Big Bike. Foi ontem. Foi ontem. Foi o que eu vi lá. Só do Cristiano fez. Fez, é. Yeah.